Nós estamos acompanhando nesta manhã do dia 10 de agosto as comemorações alusivas aos 18 anos do Colégio Monsenhor Lotário Weber, que também faz parte da programação do aniversário dos 169 anos do município de Pedro II. A escola Monsenhor Lotário Weber, que foi criada há 18 anos atrás, uma escola modelo aqui do município de Pedro II, que sempre, desde o início até hoje, tem sido uma grande referência na educação municipal aqui de Pedro II. Professora Terezinha Ferreira foi a primeira diretora aqui desse colégio. Então ela conhece como ninguém a história de sucesso que é a escola que Monsenhor Lotário Weber, né? O que falar desse momento? A senhora também que lá no início deu a sua contribuição para esse sucesso hoje que é a escola completando seus 18 anos. É muito gratificante. Acho que a palavra se define em gratidão. Foi muito um desafio que eu tive receber essa escola sem nada. Quando eu fui convidada para a escola, eu recebi só o prédio. E tive o desafio de fazer a licitação, de montar a escola. E quando eu recebi, eu tinha só alunos, 1.160 alunos. 78 professores, que ainda me lembram muito bem. Sem contar com os motoristas que traziam os alunos do interior. E eu trabalhava em 3 turnos. De manhã, tarde e noite. Foi muito, muito puxado. Mas foi um desafio que, graças a Deus, eu fico muito feliz hoje de ver a escola continuando e muito bem representada. Merecido o primeiro pedaço do bolo ali da prefeita. Com certeza, eu fiquei muito lisonjeada. E por que não dizer emocionada, né? Uma das diretoras aqui do Colégio Monsenhor Lotário Weber, Núbia Galvão. O que representa esse momento comemorando 18 anos de muito sucesso aqui dessa escola, diretora? Bom dia a todos e a toda a comunidade escolar, em especial a todos da Escola Monsenhor Lotário Weber. E hoje nós estamos comemorando, celebrando os 18 anos da nossa escola. E é um momento tão importante, tão significativo para nós, da Escola Monsenhor, que fazemos parte dessa escola, parte dessa história. É a maior escola da rede do município, maior escola do município, a Escola Monsenhor Lotário Weber. Nós temos em torno de 1.000 alunos funcionando nos 3 turnos e o anexo. Então, é assim, uma escola que só tem a agradecer a todos que a compõem, professores, funcionários da escola, enfim, aos pais, aos nossos alunos, e que daqui nós temos grandes frutos, bons frutos, que já estão aí na nossa sociedade, fazendo, transformando a sociedade, fazendo o seu papel de cidadão e cidadã Pedro Segundense. Secretária de Educação, Elaine Marques, por que que é importante hoje estar aqui fazendo parte dessa festa dos 18 anos desse colégio, que é uma referência no município? Bom dia a todos os amigos da Imperial. Muito obrigada por mais uma vez poder falar com Pedro II através dessa emissora tão querida. Olha, como pessoa, muito importante, porque é aqui que a gente sabe que o cidadão se forma. É aqui que a gente sabe que ele é valorizado. É aqui que a gente sabe que a gente consegue construir para ele um futuro melhor e depois devolver de volta à família, para que lá ele consiga continuar a história que nós estamos construindo em Pedro II. Como professora, é muito especial estar aqui, porque trabalhei por muito tempo aqui. Monsenhor é uma escola muito querida, de muitas histórias, de muitas conquistas, de muitas batalhas também, não é? Mas queremos dizer também, como secretária,
que muito importante também saber que muitos dos alunos que estão aqui, que antes eram de multisseriado, agora não são mais alunos de multisseriado, ou seja, não contarão mais para as pessoas que estão no sexto, sétimo, oitavo ano ou vão para o ensino médio sem saber ler e escrever. Isso é muito gratificante. Monsenhor Lotário, assim como Pedro II, está de parabéns. E chegou o momento tão esperado desta manhã aqui no Monsenhor Lotário. O corte do bolo e os parabéns.